Super estreia pra você aqui no A Mais. Quer comprar o seu seminovo? Vem correndo pra cá. A Rota 016 Motors tá aqui te esperando na Francisco Junqueira e com preço muito campeão. O Jefferson já separou ofertas pra gente conferir. O Civic 1L XL 2003 automático. Faz quanto ele? 64.900. Mais um na sua tela, o Versa 1.6 SL 2018 por quanto? 61.900. Olha a HR-V EXL 1.8 automática por quanto faz? 87.900. E pra fechar, a Hilux SRX 2020 por quanto ela? 245.900. E pra você que falar que viu na Mais, comprou, fechou o negócio, ganha? Um ano de garantia, motor e câmbio. E a primeira parcela? Somente para outubro. Então vem pra cá, Francisco Junqueira? 2025. WhatsApp da loja, Jefferson? 16 99438 7923. Quer comprar o seu seminovo, vem pra onde? Vem pra Rota 016. Vem!